Muito bem, para você que acompanha o programa Sul TV Notícias, na noite desta sexta-feira, um indivíduo de 35 anos foi preso, acusado de abusar sexualmente da sua enteada, ali na cidade de Formoso do Araguaia. Diante das informações repassadas pela equipe da Polícia Civil, que informou que a ação foi deflagrada quando recebeu informação de uma ocorrência de estupro de vulnerável, tendo uma vítima adolescente de 13 anos. De acordo com a delegada Tuane Rubia, de imediato, a equipe foi mobilizada e passou a investigar o caso, na tentativa de identificar o autor e principalmente proteger a integridade física da vítima, uma vez que foi informado que os estupros ocorriam na própria residência onde a menina morava. Testemunhas disseram ainda à Polícia Civil que a menor havia sido abusada sexualmente pelo padrasto algumas vezes. Além disso, a polícia ainda descobriu que a irmã mais nova da adolescente, uma criança de 8 anos de idade, havia presenciado o abuso e já tinha visto investigado nu em cima da vítima. O suspeito foi detido no cumprimento de mandado de prisão. Ele foi encaminhado aqui para a Central de Flagrante de Gurupi e agora ficará à disposição da Justiça. Vale ressaltar mais uma vez o trabalho da Polícia Civil coibindo crimes como esse de abuso ali na cidade de Formoso do Araguaia. O indivíduo foi trazido aqui para a Central de Flagrantes e agora ficará à disposição da Justiça. Lucas Gominho para o programa Sil TV Notícias.